Bom dia, boa tarde, boa noite, olá senhoras e senhores. É o seguinte, como é que estamos? Tudo suave? Eu imagino... Quer dizer... Eu achei que eu sabia a tradução, o significado da sigla da música, mas agora eu percebi que eu não sei. IYKYK. Eu pensei que era I Know You Know. Mas agora eu tô confuso. Espero que a letra da música deixe isso claro pra mim. E eu vou botar a legenda em inglês, vai, gente. Eu vou colocar a legenda em inglês. Até mesmo pra eu poder entender melhor o significado do título da música. Bora lá, vamos. O que é isso que tá acontecendo aqui? Ah, If You Know, You Know. Não, agora eu já posso trocar pro português. If You Know, You Know. Bora. Mano. Gente, é bizarro o quanto que esse clipe em 36 segundos já é uma viagem. Isso aqui é muito psicodélico, pô. Muito. Oi, Maya. Harvey, esse flow, Harvey, esse flow. Da Helk? Mano, eu buguei. Some aqui. If you know, you know. Calma aí, eu vou precisar... Eu não tava preparado pra um flow, quer dizer... Eu sei que a Jiren manda os flows complexos, mas o meu cérebro não tava preparado pra ler nessa velocidade. Calma, deixa eu focar. Mano, essa música da Harvey, pô. E das meninas da Vocal Line, a Tissa e a Juria também estão destruindo nesse pré-refrão. Absurdamente. Oi, meu bebê. Cara, que viagem esse MV, bicho. If you know, you know. Mas, gente, por que eu tô com a pequena impressão de que tá tendo uso de IA na edição desse vídeo? Eu tô com a leve impressão. É só eu que tive essa sensação? Ou alguém aí também teve essa sensação? Yeah.
cara. Desculpa, desculpa pausar de novo, mas antes de encerrar, eu só queria falar isso, tá ligado? Bizarro como a maioria dos clipes do XD tem momentos que me deixa, ai que fofura. E ao mesmo momento, e ao mesmo tempo, 5 segundos depois, eu tô assim, carai, que porra é essa? Que bagunça é essa, fiote? Porque é tanta informação que eu não consigo dar conta. É tanta informação que eu não consigo... tanta informação visual que eu não consigo dar conta, sabe? Por exemplo, eu não consigo descrever o quanto eu gostei da música. Se eu curti muito ou não. Sabe? Por quê? Porque é muita informação. É muita informação visual. Ah, é, pelo visto... É, pelo visto tem IA mesmo. O Jordan Norme aqui, ó, botou na... Botou na thumbnail AI Filmmaking. Galera que gosta de... Desse, tipo, de conceito da parada mais estética, de reacts mais comentados sobre a parte visual e o contexto da, e a parte de edição, direção e tudo mais. É, recomendo muito os reacts do Jordan Norme, tá? É um moleque é muito bom, editor profissional, tá? Já trabalhou até para clipe do Justin Bieber e tudo mais. E ele parece ser muito simpático também. Mas o conteúdo dele é todo em inglês, beleza? Inclusive, eu vejo quase todos os reacts do Jordan Norme. Quase todos, porque eu gosto muito desse aspecto visual, sabe? Por mais que nos meus reacts eu gosto de comentar mais sobre o instrumental, mais sobre as vozes. No caso, quando tem rapline, que é aqui XD, eu falo, eu noto o flow, falo sobre isso também. É, quando eu paro pra rever um clipe, que aí eu já conheço a música, aí eu presto atenção em outros aspectos, eu tento notar a fotografia, a paleta de cores, a direção. E quando eu descobri o canal do Jordan, eu me prendi, tá ligado? Eu me prendi demais, eu curti muito. E, véi, na moralzinha, as músicas do XD, pelo menos essa, eu preciso ouvir só ela. Só a música. Porque é confuso. O vídeo tem tanta informação que o meu cérebro fica sobrecarregado. Aí eu me bugo todinho. Eu me bugo totalmente. E eu não gosto dessa sensação. Eu gosto de ser organizado. Quer dizer, eu gosto de pensar logicamente. Dentro do meu quarto, por exemplo, é uma bagunça, tá? Eu tenho coisa espalhada pra tudo quanto é lado. Eu não arrumo a cama quando eu acordo. Mas... quando eu tô, tipo, você pode até não considerar isso aqui um trabalho, mas os reacts que eu faço, tudo mais, não só em live, mas no YouTube, são minha fonte de renda, tá ligado? E aí, quando eu tô aqui focado, eu tento organizar minha mente, organizar os meus pensamentos. Não é à toa que eu comecei a fazer muitas pausas em alguns reacts, quando tem muita coisa se passando na minha mente. Porque eu notei que quando eu deixava a música rolar bastante, eu deixava só pra falar as minhas opiniões, no final eu acabava esquecendo de falar algumas coisas. Aí 2-3 dias depois eu ficava, ah, eu esqueci de falar disso, esqueci de falar daquilo. Então eu tô preferindo pausar mesmo, externalizar o que se passa na minha cabeça quando vem o pensamento, sabe? Porque eu quero ser o mais claro possível com vocês, até mesmo em momentos como esse que eu tô levemente confuso. Eu curti a vibe, principalmente o pré-refrão pra mim é mágico. O pré-refrão pra mim é insano, tá? É a melhor parte da música pra mim, junto com esse fluzinho da Harvey. Esse timbre da voz dela combina demais com esse tipo de música, tá? Me agradou muito, mas velho, nossa senhora, bicho. Eu preciso, pra ter uma conclusão do quanto eu gostei dessa música, eu preciso ouvir ela, só ela, entendeu? Sem o clipe. Mas eu curti. Gente, obrigado pela companhia, tá? Não se esqueça de se inscrever no canal aqui em cima. Antes de mais nada, também, eu só quero falar que aqui em cima tem uma playlistzinha chamada Desafios, tá? Que são vídeos em que eu consigo monetizar. Pra quem não sabe, 90% dos vídeos aqui do canal eu não consigo monetizar porque eu tô reagindo ao conteúdo desses artistas. Então toda a monetização desses reacts normais
E vamos para os artistas, mas nesses vídeos aqui do desafio, que vão aparecer aqui na playlist em cima, como o tempo que as músicas aparecem geralmente é muito curto, eu consigo monetizar esses vídeos, então quem quiser ajudar o canal a se manter, aproveita que se junta eu e os meus mods, a gente fica falando sobre K-pop, a gente fica brincando muito, então são uns quiz de K-pop legal que é bom para testar nossa mente. Aqui embaixo tem uma playlist uma playlist com outros drag aqui sobre XG. Até a próxima e eu fui. Tchau, tchau.